Eita, que calor esse! Eita, vou dar tomar uma. Cadê? Cadê a cerveja? Eu não sei que acabou a cerveja, não. Acabou a cerveja. Isso é um pesadelo. O calor desse, eu não acredito, não. Já sei. Era minha terra, era minha terra. Eita, eu não acredito, não. Só tem água. Só tem água na geladeira. Cadê a minha cerveja? Isso é um pesadelo. Isso é um pesadelo. Agora. Eu vou falecer assim, minha cervejinha. Você não vai mais beber cerveja, Júnior. Poxa, quem que tá falando aí? Aqui é o anjo da guarda. Eu não acredito, não. Esse é o anjo da guarda. Poxa, apanhou, tô sonhando. Tem minha cerveja sim, tem minha cerveja sim. Pois acabou, Júnior. Acabou sua cerveja. Cerveja. Vai mais beber, não. Sai daí, pô. Sai daí, tem cerveja sim. Eu tô sonhando só. Tem cerveja? Ai, minha cerveja, ai, calor. Tem cerveja? Tem cerveja? Tem cerveja? Bicho, bicho. Ai, que pesadelo. Calor danado. Sonhei que não tinha mais cerveja na minha geladeira. Oxi. Tem cerveja na minha geladeira? Na geladeira de junho nunca falta cerveja. Oxi. Oxi. Na geladeira de junho? Falta tudo! Vai a cervejinha, falta não! Pesadelo ruim danado! Você tava suando! Oxi! Eu também! Minha filha, mas não pode faltar não! Nem sono, não pode faltar com cervejinha não! Nesse calor não!